nós estamos chegando? Praia de Castelhanos, Espírito Santo. Vamos ver como é que é essa praia. Banheiro gratuito. Aqui é o chuveirinho de R$1. Você põe R$1 e toma banho quantos segundos? 30 segundos de banho. Bom? Não quer ir. Vocês querem coco? Esse coqueiro tá cheio. Monta assim. Passa a placa aí, tá molhando. Parece dois patos. Um atrás do outro. O pato? O pato que anda um atrás do outro. Aí. Tu viu o pato? Eu vi um pato. Um pato? Eu vi três patos. Chegamos ontem, eram umas 2, 3 horas da tarde. Passamos a tarde aqui, dormimos nesse ponto e estamos indo agora embora depois do café. Não tem ponto de água, não tem ponto de luz. E a visão cheia de cadeira, dá nem para o mar, é um pecado.